Oi, oi, cheguei. A festinha vai começar, meninas, vem uma por uma, eu vou escolher quem vai me dar. Meninas, vem uma por uma, eu vou escolher quem vai me dar. Tá cheio nessa porra, mano, olha isso. Já tava vazio. Seu suricate. Aí, nergão. Vamos na busca de uma vaga, tá ligado, né, pai? Vai começar, meninas, vem uma por uma, eu vou escolher quem vai me dar. Meninas, vem uma por uma, eu vou escolher quem vai me dar. Meninas, vem uma por uma, eu vou escolher quem vai me dar. O bagulho pregou no chão, mano. Dá uma ligada. Na frente dos homens? Vai na frente dos homens? Eu duvido, cara, eu duvido. Ó, o Du falou que vai jogar a suspensão, vai arregaçar no chão na frente dos homens. Isso eu duvido. Eu vou até gravar isso aí. Bebi, transei, não gastei nada. Comi, bebi, Transei, não gastei nada. E o melhor de tudo. E o melhor de tudo é dar rasteio uma pra casa. E o melhor de tudo é dar rasteio uma pra casa. Nossa, mano, eu duvido muito. O Du vai ficar em choque, cara. É, mano, para uma barca. Conseguimos pegar uma vaga bem no fluxo. É, agora você contar o nerd. Tá ligado, né? Já não tem um que não olha. Vai, tá olhando a polícia. Desafio pras meninas, mexeu o bumbum, bum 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 bum. Olha lá, olha. Olha lá, tá no 12. G-Russo. campeão. Passei lá na favela, chavaiando tudão. Quem ganhou ficou pousado e quem não viu não viu. Mas não a traseira do meu naval. Em cima do piscanete ela vai jogando. Vamos ver se ela tá potente. Pega no gavetão, na heavy ela grava consciente. É que eu tenho dono e o neck leva de mente. Minha vida, minha preta e minha... Gavetinha alta pressão, alta pressão. Será que é força a porra? Você tá louco, meu irmão. E é isso daí, mano. Agora eu vim aqui porque eu queria trocar uma ideia com vocês, falar um assunto um pouquinho sério aí que aconteceu. E como vocês já viram no título aí, né, mano, infelizmente aconteceu o que eu temia. Já tava demorando muito pra isso acontecer, né, mano? Porque quando eu ando na rua, tipo, eu não ando de boa, tá ligado? Já que tem o bagulho, tem que usar, né, mano? Não tem que ficar de enfeite. Vocês estão ligados que aqui o pau tora, né? Mas enfim, mano, aconteceu. Eu tomei o enquadro e infelizmente eu levei uma multa por causa do som alto. Mas espera aí que eu vou explicar pra vocês certinho como foi e o que aconteceu, pra vocês verem como eu tenho um pingo de razão nessa história. Então, foi o seguinte, isso foi antes do carnaval, mas eu só vim gravar esse vídeo agora pra vocês, porque só agora eu fiquei sabendo que realmente aconteceu, né? Vamos começar pela parte do enquadro, né, mano? O que aconteceu na parte do enquadro? Eu tava simplesmente trabalhando, era ali por umas, acho que 6h30, 7 horas, tava no horário de verão, então ainda tava de dia, não tinha anoitecido ainda. Eu trampando bem de boa com o meu carro, passando na avenida, tava com o som ali no 20, 25, tá ligado? Só que é que nem eu falo pra galera, mano, pra vocês, não sei se eu já comentei isso. Geralmente carro aberto é assim, mano, não sei outros, mas
Mas, tipo, o meu carro é assim. O som dentro do carro, ele fica baixo. Só que, porém, lá fora ele tá muito alto. Que a gente tem que ficar sempre ligado. Porque, às vezes, pra mim, dentro do carro, tá baixinho. Porém, lá fora, mano, tá muito alto. Por causa que o carro é aberto. O carro tem caçamba, tá ligado? Então, assim, mano, o meu som tava lá entre 20 e 25 no volume, né? A música eu não lembro qual que era. Devia ser algum funk, tá ligado? E eu tava passando a avenida. E na esquina dessa avenida tinha um posto de gasolina. Eu passei, pá. Daí, nesse posto, eu já tinha visto que tinha uma viatura parada, estacionada, e os policiais estavam dentro do posto, lá na conveniência, né? Daí eu passei, mas pra mim que o som tava baixo. Mas porém, daí entra aquela fita que eu falei pra vocês, do som baixo dentro, mas fora tava alto. Daí tá, daí eu olhei pro lado, eu vi eles me cuidaram, pá. Aí tá, passei, aí tá bom, andei um bom tanto. Aí daqui a pouco eu olho no retrovisor, eu vejo os carros abrindo, tá ligado? Os carros que estavam atrás de mim, indo pro acostamento, né? E a polícia vindo com a sirene ligada. Daí eu falei, não é pra mim, né? Aí tá, os carros abriu. Daí chegou atrás de mim, eu abri também, né? Pro cara passar, fui pro acostamento, passou. Na hora que ele passou por mim, o policial que tava no banco do passageiro tirou a cabeça pra fora assim, ficou me olhando, olhou meu carro assim, e ficou me cuidando, tá ligado? Porém, sirene ligada, continuou. Ele deu uma distanciazinha do meu carro, tá ligado? E daí começou a diminuir a velocidade. Daí eu falei, pronto, né, mano? Agora fudeu, né? Agora já era. Começou a diminuir a velocidade, botou a mãozinha pra fora, falou assim, ó, encosta. Peguei, encostei o carro, pá, encostamento certinho, dei seta, pá. Encostei e parei. Nessa hora, mano, eu parei. Eu sei que é o trampo dos caras, né, mano? Os caras não me conhecem, tá ligado? Porque assim, mano, eu nunca tinha levado enquadro. Talvez possa ser por causa disso, tá ligado? Eu fiquei meio assustado, porque eu nunca levei enquadro. Eles desceram já apontando arma, vai, mão na cabeça, mão na cabeça. Era uma mulher e um homem. Era uma policial mulher e um policial homem. Desceram, pá, mão na cabeça. E naquele dia eu tava com a Fernanda junto comigo no carro. Aí eu desci, tá ligado? Botei a mão na cabeça, daí eu olhei pra trás, tá ligado? Daí ela falou assim pra mim, a passageira também tem que descer. Daí eu falei, daí tá, né? Daí eu peguei e fui na janela e falei assim, ó, tem que descer. Daí ela pegou, desceu também, falou pra trás do carro. Daí a gente foi lá pra caçamba do carro lá, ficamos na cabeça, bem de boa. Pediram documentos, essas coisas. Acho que é normal, né, mano? Os caras pedirem essas coisas. Pediram minha carteira de motorista. Enfim, aceleraram um monte a gente, tá ligado? Mas porém é aquela ideia, mano. Meu carro, ele é tudo certo, cara. Não tem nada de errado no meu carro. Meu carro é todo legalizado. Tudo certinho, mano. Tudo pago, IPVA, seguro, licenciamento, tudo pago, mano. Não tem nada de errado. Daí eles começaram a acelerar nós, mano. Os policiais começaram a fazer pergunta, nada a ver, que eu sei lá. Coisa, tipo, muito nada a ver, tá ligado? Perguntando as coisas da minha carteira, mano. Eu não sei, eu não trabalho no Detran. Daí puxaram lá, tava conversando no radinho lá com, acho que sei lá, com alguém lá da polícia, lá da central, né, mano? Pra achar os dados do carro, chassi de carro, daí tá, né? Pediram pra mim abrir a caçamba, abri, perguntou se tinha alguma coisa na caçamba. Falei, não, só o som, pá. E o som, tipo, tava ligado, mas, tipo, volume 2, tá ligado? Baixinho, mas, tipo, dava pra ouvir. Eu acho, mano, que é assim. Eles ficaram com raiva que o carro tava todo certo e só de pirraça eles me deram essa multa por causa do som, mano. Porque não tinha por que dar a multa pro som, mano. Esse negócio da multa, ele teria que ter, tipo, alguém reclamando pra eles virem me dar a multa. Agora, tipo, eles chegar e já dar multa de primeira, eles devia pelo menos, tipo, avisar, tipo, chegar em mim e falar assim, ó, abaixa o som. Se a gente pegar você de volta com o som alto, aí a gente dá a multa. Só que o que aconteceu foi o seguinte, mano. Por causa que eu não fiquei sabendo na hora que eles tinham me dado a multa. Eles me liberaram, pá, canelei embora e não sabia que eles tinham me dado a multa. Eu fiquei sabendo só agora que chegou a multa, né, mano? Que é esse papel do caramba aqui que eu tirei a segunda via dele. Inclusive, eu já paguei a multa. Mas o que eu fico muito de cara, mano, cara, os caras se preocupam, mano, com coisa nada a ver, cara. Tem tanta coisa, tanta gente usando bagulho errado, tanta gente fazendo coisa errada, mano. Eles se preocupam com o som de carro, mano. A gente trabalha pra caramba, gasta pra caramba pra mexer no carro, compra o carro e não é barato. E ainda a gente tem que ficar se preocupando com essas coisas, tipo, não pode fazer o que a gente quer. É complicado, mano. Em vez dos caras ir atrás de ladrão, sei lá, vai atrás de outras coisas. Não fica atrás de coisas que não tem nada a ver. E o cara vai falar, ah, não, podia ser um carro roubado. Cara, pensa comigo, mano. Você acha que um ladrão ia roubar um carro mexido e sair com o somzão torando, chamando atenção? Ou o cara vai roubar um carro original? Não tem lógica, tá ligado? Não tem por que o cara roubar um carro mexido assim que nem o meu e sair com o somzão torando, vidro aberto. Não tem lógica, mano. Então não tem essa. Eles estão pra procurar coisa que não tem sentido, tá ligado? Tá, é a lei, mas tem coisas mais importantes na lei pra eles cuidar do que ficar cuidando dessas coisas, tá ligado? E enfim, mano, acontece, né, mano? É isso mesmo. O Brasil não vai mudar nunca, né? Enquanto eles não verem que tem coisas maiores pra eles se preocupar, esse país não vai pra frente. Se o meu carro tivesse alguma coisa atrasado, alguma coisa de errado, eu daria todo o motivo do mundo pra eles fazerem isso. Mas o meu carro não tem nada de errado, nada. É tudo certo. Tudo, mano. Legalização de suspensão é tudo certo. Eles fizeram de pirraça essa fita. É isso que eu fico de cara. Mas enfim, vamos falar agora da multa, mano. Eu tirei aqui a segunda via dessa multa. E na multa diz o seguinte: usar no veículo
Equipamento com som em volume ou frequência não autorizada. Isso daí é a multa, mano. O valor da multa foi R$156. É uma multa grave e 5 pontos na carteira. O que eu queria falar pra vocês mesmo era isso, mano, que eu tô de cara aí com essas coisas. Mas eu também queria falar pra galera que curte som aí, já levou multa, não desanime. Não vai ser por causa de um papel que eu vou desanimar com as minhas coisas. É uma coisa que eu sempre quis. Se vir multa, mano, nós paga pau tora, mano. É tudo nosso. Torcer pra que não venha mais, né? Mas se vir, acontece, mano. É consequência, tá ligado? A gente tá sujeito a isso. Enfim, galera, era isso mesmo que eu queria falar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu não gostei muito do vídeo dessa parte, né? Mas o começo do vídeo foi legal. Deixa o like aí que ajuda muito na divulgação do vídeo e no crescimento do canal, que o canal tá crescendo pra caramba, mano. Tamo aí com quase 32 mil inscritos já. E um total aí de 1,5 milhão de visualizações aqui no YouTube, no nosso canal. E é isso daí, rapaziada. Minhas redes sociais, todas na descrição e vão aparecer também no final desse vídeo. Se inscreve aí no canal pra nós chegar aos 40 mil rapidinho. E é isso, rapaziada. Até o próximo vídeo. Falou! Till the roof comes on, till the lights go out, till my leg give out, can't shut my mouth, till the smoke clears out, and my eyes